galera, joga, vem aqui jogar Bomberman, mano. É muito legal, velho. Caraca, mano, ainda bem que eu errei, ele mostrou esse servidor, caraca. Mano, é muito épico esse minigame. Eu matei o cavalo de uma pessoa. Foi o quê? Eu tô com 3 corações, cara. Errei, a gente é equipe agora, tá? Porque tem mais gente. Ah, o cara vai me matar, sério? Ele tá com arco e flecha, mano. É porque tem um cara ali voando? Como assim? Eu tô morrendo. Morri. Por quê? Vou entrar no servidor. Mano, é muito legal o Bomberman. Bia. Você tá viva ou você tá morta? Ela tá viva, mano. Que é esse Bombizai faz? Ah, você tá jogando em outro servidor. Holy fuck, tem um cara aqui. Meu Deus, o cara tá se teleportando. Entrei. Sim. Matei o cara lá. Ele que me matou. Todo mundo sai pra a gente começar uma partida nova. Vamos? Vamos todo mundo. Bora. Bia, qual é o tipo o ícone lá do jogo? O ícone é meio que... Até Shotball Network. Craft Bomber... Não. Ah, é Craft Bomber.